e o presidente do partido, o senhor Nelson Tade, para se posicionar aqui à frente para uma foto oficial, tá bom? E que todos permaneçam aqui à frente para o início dos pronunciamentos, por gentileza. Então, os pré-candidatos do PSD, junto com o Nacionalista aqui em cima do palco, se posicionando para fazer uma foto oficial, por gentileza, nesse momento. Nelson Tade Filho, presidente do PSD Mato Grosso do Sul.